Mais de 1 milhão de estudantes das redes pública e privada em todo o estado retornaram às aulas nesta segunda-feira. Lideranças indígenas se mobilizam pelo Grito da Floresta. E motoristas e cobradores da Carris discutem ações de segurança com a Brigada Militar após onda de assaltos. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Os lixões deveriam ser coisa do passado no Brasil, mas esta não é a realidade em diversos municípios. O prazo determinado pela legislação ambiental para que os municípios substituíssem as áreas de descarte de lixo por aterros sanitários encerrou no último sábado. Porém, ainda existem 2.906 lixões no país, sendo que 5 deles estão aqui no Rio Grande do Sul, em Uruguaiana, São Gabriel, Viamão, Santa Margarida do Sul e Ipiranga do Sul. Mesmo com esses 5 municípios não tendo aterros sanitários, a FEPAM revela-se satisfeita com a realidade gaúcha. Aqui são 36 aterros que absorvem os resíduos de 399 cidades. A situação hoje é fruto de 2 décadas de trabalho, tanto dos municípios, quanto da FEPAM, quanto dos ministérios públicos. Então, hoje nós temos, em 500, nós temos 5 municípios que ainda operam lixão. Se 495 municípios conseguiram resolver os seus problemas, evidentemente que a justificativa desses que não resolveram fica um pouco fragilizada. Não resolveram, na essência, porque ao longo, não é esta ou aquela administração, mas ao longo de várias administrações, não se deu a devida prioridade. As cidades que ainda não têm aterros sanitários estão buscando alternativas. Esses 5 municípios estão já trabalhando, já contrataram empresas, consultorias para a regularização desses aterros sanitários. Aliás, desses lixões a céu aberto, tentando transformá-los nos aterros sanitários. O principal desafio dos municípios é a questão financeira. Captar recursos financeiros para resolver os problemas. Mesmo com os aterros sanitários, são necessários maiores investimentos em reciclagem e na coleta seletiva no estado. Assim, muitos detritos não precisariam chegar até os aterros. Outra alternativa é o investimento nas políticas de logística reversa, quando o fabricante fica responsável pela coleta do lixo gerado com seus produtos. Do ponto de vista da segregação desses resíduos, é onde o Rio Grande do Sul, de fato, tem que avançar muito ainda, né? O nível de reciclagem ainda é baixo na maior parte dos municípios. E de acordo com a Prefeitura de Viamão, a área usada para o descarte dos resíduos sólidos da cidade já possui características de um aterro controlado. Em Uruguaiana, a Prefeitura afirma que não ter recursos financeiros para realizar o transbordo dos resíduos que se acumulam há 23 anos e tenta aprovar a cobrança de uma taxa para cobrir essas despesas. A Prefeitura de São Gabriel informa que foi criada uma usina de reciclagem e que a solução para o atual lixão deve ser resolvida até setembro. Em Santa Margarida do Sul e Ipiranga do Sul, o lixo tem sido encaminhado para áreas de descarte em outros municípios. E o DMLU recolheu cerca de 1 tonelada de resíduos eletroeletrônicos este final de semana no bairro Azenha. A coleta itinerante é uma parceria do Departamento Municipal de Limpeza Urbana com o Sindicato dos Lojistas. A coleta itinerante amplia os pontos de descarte pela população do lixo eletrônico. Esse material, quando colocado no lixo comum, pode causar sérios danos ao meio ambiente. Esse projeto iniciou a coleta em Porto Alegre em 2011, quando surgiu a preocupação da grande geração deste resíduo pela população, né, que é o resíduo tecnológico, que a gente chama principalmente. São os resíduos de informática, né, onde são muito descartados atualmente. E este resíduo, por conter materiais perigosos, resíduos perigosos, não podem ser descartados na coleta domiciliar nem na coleta seletiva. Então, nós implantamos em 2011 os pontos fixos, né, onde a população pode acessar através do site do DMLU, o site da Prefeitura. Estão lá os endereços, telefones para contato. E agora estamos iniciando a coleta itinerante em todas as regiões da cidade. Os pontos itinerantes funcionarão nos sábados e o material recolhido terá sua destinação feita de forma correta por uma das empresas parceiras. Toda a estrutura
né, logística e depois a destinação desse material, de uma destinação certificada e ecologicamente correta, é feita entre essa parceria da Otzer e o DMLU. A Otzer é uma empresa especializada na destinação desses resíduos, é a única empresa que tem a certificação ISO 9000 nesse ramo, dentro do estado do Rio Grande do Sul. Então a gente tem todo o processo já há 6 anos para fazer essa destinação correta e dando a certificação dessa destinação. As informações sobre as datas, a localização e os horários de funcionamento dos pontos itinerantes podem ser acessadas através do site www.portoalegre.rs.gov.br. Ali também estão informações sobre os pontos fixos. É, e no dia 16 deste mês, o caminhão da coleta itinerante de resíduos eletroeletrônicos estará na unidade Destino Certo do DMLU, na Avenida Diário de Notícias, número 1111, no bairro Cristal. E o Ministério da Agricultura determinou hoje o recolhimento cautelar de lotes de leite e requeijão light da empresa Piá, com sede em Nova Petrópolis. Os lotes de leite UHT integral foram fabricados em 26 de junho deste ano e do requeijão light em 30 de junho. A determinação aconteceu porque foi detectado álcool etílico em amostra de leite cru refrigerado. A presença desta substância no leite é considerada fraude, pois mascara melhor a adição de água. A empresa afirma que não há irregularidades nestes lotes, mas que já determinou o recolhimento deles no mercado. Motoristas e cobradores da linha T4, operada pela Carris, se reuniram esta tarde com representantes da Brigada Militar para avaliar ações ostensivas de segurança após uma onda de assaltos no primeiro semestre desse ano. Depois de 2 semanas sem ocorrência, os trabalhadores foram surpreendidos por uma nova ação criminosa. No último sábado, a linha T4 da Carris voltou a ser alvo de assaltantes nesta área da Avenida Antônio de Carvalho. O primeiro após 10 dias de tranquilidade para usuários e funcionários da linha. Período em que a Brigada Militar intensificou a fiscalização em ônibus, lotações e táxis na capital. Em reunião com trabalhadores da empresa, a BM garantiu que vai continuar com a operação Transporte Seguro Especial. Até agora, mais de 6 mil pessoas foram fiscalizadas e 54 foram presas. Dar esse retorno para os rodoviários, para as pessoas envolvidas nesse tipo de trabalho, que estavam se sentindo ameaçadas e hoje, pelo que a gente ouviu aqui, já estão bem mais tranquilos, que nós tínhamos uma média de 2, às vezes até 3 assaltos por dia, e hoje nós, passados 10 dias, tivemos apenas 1 assalto nesse final de semana. Então já é um balanço bem positivo. Para os funcionários da Carris, a operação policial tem sido positiva. No mês passado, eles se negaram a sair com os ônibus das linhas T3 e T4 da garagem, exigindo uma solução para o problema. A preocupação deles agora era de que a Brigada Militar mantenha essa força-tarefa, que não seja passageira essa atuação, né? Que mantenha-se esse procedimento para tranquilizar tanto as tripulações quanto as pessoas que pegam os ônibus e desfrutam do transporte coletivo de Porto Alegre. Com uma frota de 371 ônibus, a Carris conduz diariamente cerca de 300 mil pessoas. Os coletivos da Carris não têm sistema de monitoramento. Câmeras de vídeo ajudam a inibir a ação dos assaltantes, mas a empresa afirma que está estudando a implantação desses equipamentos de segurança. Nós temos a intenção de botar em todos os veículos da frota e, como nós somos uma empresa pública, nós temos alguns entraves, tipo, nós temos que obedecer à Lei 8.666, que é a lei das licitações, que ela tem um procedimento que nós temos que obedecer. Uma faixa exclusiva para ônibus começou a funcionar esta manhã na Avenida Brasil, Zona Norte de Porto Alegre. Com a medida, a EPTC espera reduzir em até 12 minutos o tempo de viagem no horário de pico. No primeiro dia de implantação da faixa exclusiva, agentes de fiscalização orientavam os usuários sobre as alterações. A faixa irá interligar duas grandes avenidas, que tem corredores de ônibus, Farrapos e Benjamin Constant.
Na Avenida Brasil, trafegam 40 linhas urbanas, que transportam, em média, 180 mil passageiros por dia. Para que a gente possa priorizar o transporte coletivo, é fundamental que a gente tenha faixas exclusivas para a circulação dos ônibus. Aqui, o transporte coletivo estava perdendo, em média, por dia, né, principalmente nos horários de pico, em torno de 12 minutos a mais no seu tempo de viagem. A faixa exclusiva fica do lado esquerdo da via, a partir da Avenida Pernambuco, e funciona 24 horas. 10 linhas continuarão fora, que são as linhas da Restinga, 314, T2, T2A, a 613 Elizabeth, também a TR-60, TR-61, que farão o atendimento daquelas pessoas aqui desse trecho para que se deslocar para o eixo da CIS Brasil. Os carros não mais poderão parar ou estacionar no trecho, só sendo permitido o acesso às garagens dos prédios e comércio. Quem insistir em circular no espaço exclusivo de ônibus vai ser multado. A infração é considerada grave. Pelo Código de Trânsito, serão 5 pontos na carteira e multa de R$ 127,69. Isso é bom para aquele pessoal que vem, os que vem de Gravatá aí para acelerar o trânsito, né? Aí no endereço eletrônico da Prefeitura da Capital, você tem mais informações sobre as mudanças nas linhas do transporte coletivo que trafegam melhor na Avenida Brasil. E assista no próximo bloco. Novo Hamburgo abriu neste final de semana a 42ª edição dos Jogos Intermunicipais do Rio Grande do Sul.